vida evolui. O papel do museu é mostrar essa evolução. A gente procura mostrar o museu não só como uma mostra do passado, mas a gente pega essa mostra do passado, estabelece uma relação com o presente e faz uma projeção para o futuro. A gente vê que o conceito de museu, ele mudou com o tempo. Traz o público estudantil aqui para dentro do museu, ele não vem só para contemplar o passado. Ele vem aqui para encontrar neste museu como se fosse um livro. Um livro que não é escrito com uma linguagem verbal. Esse livro é escrito através de uma linguagem visual. Ele aprende, a partir das peças, a tirar conclusões daquilo que era o passado, faz relação com o presente, e dali ele faz uma projeção para o futuro. Imagina o museu como um livro. Imagina o museu como uma janela. Uma janela é um lugar que não foi feito para o sujeito olhar para fora. A janela é aquele lugar que foi feito para o sujeito olhar para dentro dele mesmo e estabelecer essa relação entre o passado, o presente e fazer projeções para o futuro. Eu sou educador aqui do Forte do Presépio e a minha função é mediar essa relação entre o público, as obras e o próprio espaço museal. O espaço é chamado de Museu do Encontro justamente porque ele procura mostrar no seu acervo elementos da cultura dos povos que antecederam o processo de colonização e elementos da cultura dos povos que chegaram para colonizar. Ou seja, é um encontro entre colonizados e colonizadores. Esse espaço ele foi adquirido pelo governo do estado em 1999. Passou por várias mudanças. Primeiro, começou com uma fortaleza militar, um espaço como um todo, e tinha a ideia de demarcar o território como propriedade lusitana e, ao mesmo tempo, impedir que holandeses e franceses fizessem o mesmo que os portugueses estavam fazendo, ou seja, se apropriar da terra que supostamente seria dos índios, os primeiros habitantes. Depois se transformou em enfermaria, hospital, por conta das epidemias que surgiram aqui, não tinha lugar para tratamento de saúde. E depois, então, passou a ser um espaço turístico. E depois disso aí, então, foi transformado num espaço cultural, aonde o visitante pode chegar, então, ter uma amostra desse acervo dos povos que por aqui passaram. É o Complexo Feliz Lusitânia. O sistema integrado de museus, ele é formado pelo Museu do Forte do Presépio, pela Casa das Onze Janelas, pelo Museu Histórico do Estado do Pará, Museu de Arte Sacra, dentre outros espaços. O Estado do Pará está muito bem servido de museus, cada um dentro de uma determinada proposta. As peças que estão aqui expostas, uma parte delas vieram do Museu Emílio Guilde, correspondentes à cultura marajoara. Outras vieram por doações. No projeto expográfico, por exemplo, as peças que estão do lado esquerdo, né? Aqui nós temos, por exemplo, machados de pedra, machados semilunares, machadinhas, socadores, são os líticos que a gente chama. Então estas peças aqui, elas falam do homem de 7, 10 mil anos atrás aqui na Amazônia, que vem em pleno período da pedra. Eles não conheciam metais. Então essas ferramentas, esses utensílios, eles eram feitos a partir de quê? Desbastando uma pedra em cima de outras rochas e dando o formato que realmente interessava para esse grupo humano naquela ocasião. Aqui nesta parte foi feita uma escavação. Os pesquisadores queriam saber se antes da fortaleza havia algum grupo humano habitando este lugar. Dia 12 de janeiro de 1616 foi quando começou a construção da fortaleza.
quando escavaram, chegaram naquele fóssil de tartaruga, alguns fragmentos de cerâmica e de carvão, e a tartaruga representa os hábitos alimentares de um grupo humano que supostamente passou por aqui, que foram os índios. Como a recomendação é não retirar o objeto do lugar onde foi encontrado, foi construído um santuário, foi construído aqui um nicho e deixado o objeto aonde ele foi encontrado, que no caso exposto, para poder, digamos, o público conhecer a obra no seu próprio contexto, no seu próprio lugar. Os índios de Pirambás, eles habitavam toda a costa do Brasil, basicamente, quer dizer, do Nordeste para cá. Nesta segunda vitrine aqui, nós já temos aqui uma amostra das peças de cerâmica. Aqui nós temos uma amostra de vasos em forma de urna, temos estatuetas, temos bandejas, temos alguns apliques que são colocados nessas bandejas e outras peças. O que é mais emblemático aqui são essas peças triangulares, que são as famosas tangas marajoara. Até então só se tem informação que as únicas mulheres no mundo que usavam tanga de cerâmica eram as mulheres marajoara. Elas utilizavam isso para cobrir a sexualidade. E uma coisa também muito curiosa nessas peças é que nunca se encontrou até então duas peças dessa aqui que tivesse repetido o desenho. Então supostamente elas modelavam no próprio corpo essas peças. Você pode ver pela questão até da diferença de anatomia. E também, os desenhos, eles eram feitos pela própria pessoa que ia utilizar a peça, como se fosse bordar uma peça para ser utilizada. Há uma teoria de que a peça era usada no cotidiano e outra teoria de que a peça seria utilizada só durante alguns eventos. A gente olhando aqui para o outro lado, nós temos aqui organizadas em forma de uma cobra grande, um conjunto de urnas. Essas urnas, elas eram construídas e utilizadas para fazer sepultamento, para colocar os restos mortais das pessoas pertencentes a um determinado grupo. O que é interessante ver, elas têm seus apliques, suas máscaras, pela questão religiosa mesmo. Tem os desenhos que se repetem de um lado e do outro. E uma coisa também muito curiosa é que eles, os marajoara, desenvolveram essa técnica de produção de cerâmica e pintura dessa cerâmica que os próprios ditos civilizados não eram capazes de fazer a ocasião, isso aí, porque os marajoara modelavam isso aí porque descobriram, eles chegaram a descobrir um material que dava uma plasticidade melhor e podiam construir a urna até o final sem ela desmoronar, que era o caripé ou caruapé, que é justamente uma raiz que eles queimavam e utilizavam, misturavam com a argila para poder dar uma plasticidade melhor. Aí a peça podia ser modelada até o fim sem ela cair e depois ela ia ao fogo para poder produzir, para queimar. Pessoas mais importantes do grupo, eles mereciam uma urna bem mais trabalhada. Já outros eram uma urna bem menos trabalhada, mais humilde. Uma amostra dos lugares onde essas urnas foram produzidas ou foram sepultadas, de cemitério, é justamente aqui, olha, o Terço Belém de Igarapé dos Camutins. Isso aqui é uma fotografia de 2002. Aí a linha do tempo mostra como esses grupos humanos chegaram até aqui. Aqui a gente já tem uma amostra de um pouco da arte tapajônica. O Brasil era tão rico em grupos humanos, etnias diferentes, que se dava ao luxo de ter um grupo indígena formado só por mulheres. São as chamadas Icamiabas. Essas Icamiabas, supostamente, produziam esta peça que chamam de Muiraquitã. Supostamente, o Muiraquitã
ele era feito para dar sorte na caça, na pesca, na guerra. Existe até uma história. Bom, não tinha homem nesse grupo. Então, o que acontece? Uma vez por ano, supostamente, havia um ritual de reprodução. E, em tese, nesse ritual, quando o guerreiro que tinha dado aquelas guerreiras uma pessoa do sexo feminino, ele era premiado, supostamente, como Iraquitã. E aqui nós temos também uma produção de cerâmica do grupo Tapajônico. Era um grupo humano que chegou a ter contato com os colonizadores, mas por ser muito pacífico, então a cultura desapareceu rapidinho. Aqui nós já temos uma reprodução, tipo, aqui não é original. O quadro original encontra-se no Museu Histórico do Estado do Pará. Ele não caberia também aqui o original, que tem 8 metros de largura por 4 metros de altura. Foi pintado pelo Antônio Parreiras e ele mostra a conquista do Amazonas. De um lado você vê são os grupos mais próximos dos europeus e aqui os grupos mais próximos dos indígenas. Há uma divisão aqui. Ao centro nós temos o colonizador hasteando a bandeira, como se estivesse demarcando o território como propriedade lusitana. Por outro lado, existe o escrivão da frota lendo o termo de posse da terra, como se Jesus Cristo tivesse descido do céu e passado para ele todos os direitos sobre essa propriedade. Bom, nestes painéis aqui, nós temos uma amostra da cultura dos Tupinambás, então mostra os grupos como eram aqui. Aqui nós já temos uma amostra do que foi encontrado aqui nas escavações, dentro aqui do Forte do Presépio, como várias balas de canhão, arma de fogo de diversos calibres. Então cada objeto desses aqui, ele conta um pouco da história, que o sujeito pode perfeitamente, a partir daí, fazer alguns questionamentos. E aqui, em outro momento, nós já temos aqui, olha, uma amostra dos grupos indígenas de hoje. Nós começamos a amostra desde 10 mil anos atrás e fomos transitando pela linha do tempo. Tá? E aí chegamos aqui, os índios hoje. E aqui temos estatuetas carajá que são produzidas. A gente espera que, mesmo com essas evoluções, mesmo que haja essa perspectiva toda aí, que a coisa venha a ser aprimorada cada vez mais. Que o sujeito tenha essa visão de que o museu, ele representa o passado, sim. Ele representa o presente, sim. Mas ele representa também o futuro. O Museu de Arte Sacra é todo esse complexo, né, que envolve a Igreja de Santo Alexandre, as exposições permanentes e a Galeria Fidanza. Ele foi criado justamente por esses espaços, a Igreja de Santo Alexandre e o Palácio Episcopal, um acervo composto de imaginárias, de objetos, de pinturas do século XVII e século XVIII. Fazem parte do acervo da Secult, do acervo da Arquidiocese e de doações de particulares, doações de terceiros. Foi inaugurado em 1998 num projeto
de todo esse complexo do Feliz Lusitânia, além do Museu de Arte Sacra, Casa das Unas Janelas, o Museu do Forte, do MEP, enfim, de todo esse complexo da Feliz Lusitânia, que foi o projeto do governo naquela época, de 1998. Tem um acervo muito rico, um acervo que foi constituído desde a criação, em 1698, né, da Igreja do Palácio Episcopal, pelos jesuítas, uma igreja barroca, pode-se considerar, né, com talhos de madeira, feito naquela época pelos jesuítas, pelos índios, pelos negros, enfim, essa constituição. E a partir do momento, se você tem esse espaço, que pode servir, digamos assim, como um espaço contemplativo, um espaço histórico, um espaço patrimonial, ele passa a ser disponível à visitação pública. Isso foi, digamos, uma ideia muito feliz do governo, né, do arquiteto Paulo Chaves, na época, de constituir esse espaço num grande complexo envolvendo esses três ambientes. O museu abre de terça a domingo, de 9 às 17 horas. Visita diária, ação educativa, nós temos programações paralelas, a Igreja de Santo Alexandre é aberta para eventos, isso tudo faz parte do contexto do museu. Boa tarde, meu nome é Erika Lima. Nós vamos fazer uma visita aqui ao Museu de Arte Sacra. Aqui é o primeiro espaço visitado, que é a Igreja de Santo Alexandre. É uma obra do século XVIII, que foi projetada pelos jesuítas, padres da Companhia de Jesus, tendo a construção do colégio, do antigo colégio dos jesuítas aqui de Belém, que era o Colégio de Santo Alexandre, e aqui a igreja de São Francisco Xavier, que posteriormente à expulsão da ordem das terras de domínio português, passou a ser chamada também de Santo Alexandre. Aí aqui nós temos a imagem de Santo Alexandre, aqui é do centro, de baixo, e foi uma imagem que veio já com os jesuítas, eu creio que seja a mais antiga do acervo aqui do museu. Já chegou aqui por volta de 1653, quando os jesuítas chegaram a Belém. E em 1654 iniciaram a obra já aqui neste terreno. Então a imagem já veio com eles no século XVII ainda. Como é uma igreja barroca, não é? Ela tem esse formato que a gente diz partido de cruz latina, onde nós temos a nave como corpo da cruz, no caso, né? Aqui onde fica a capela mor seria a cabeça da cruz. E o transepto, que é essa parte onde estão as duas capelas do transepto. Deste lado onde nós vimos a imagem de Santo Alexandre, não foi mais encontrada o retábulo, no caso na parede, a estrutura que recobre a parede. Tá? Mas é chamado transepto, então, essa região aqui. Depois da expulsão dos jesuítas, ela continuou funcionando, mas no século XX ela ficou quase 50 anos fechada. Ela só reabriu em 1998, depois da realização do projeto Feliz Lusitânia, que deu origem ao uso museal desses espaços aqui, que a maioria estava fechado, e a igreja ela reabre então aqui em 1998, como esse uso museal. Ela é colocada como um objeto museal dentro da visita do Museu de Arte Sacra. A Capela Mor, que é a capela principal da igreja, tem essa estrutura do grande retábulo em madeira, onde foi usado o cedro vermelho. É uma peculiaridade, né? Os indígenas, eles executaram toda a obra, desde a confecção do prédio, a construção e também na ornamentação. E muitas imagens que nós temos aqui, algumas tem algumas marcas, como o prolongamento do olho, que remete ao tipo indígena. Nós estamos na sacristia,
Aqui foram encontrados alguns elementos ainda que foram mantidos, né, ao longo do tempo, como a pintura do forro, no estilo barroco. O doramento, eu lembro do doramento que havia, né, que era característico nessas igrejas desse período, mas infelizmente não encontramos mais na nave, mas aqui na sacristia já temos. Esse móvel, que é o arcaio, como os jesuítas, no inventário dos jesuítas, eles citam como um caixão de 9 gavetas, que é o termo que eles utilizavam para guardar os objetos litúrgicos, os paramentos que usavam nas liturgias, nas cerimônias da igreja. E atualmente aqui na sacristia está essa exposição intitulada, no caso, Sala dos Sentidos, que é voltada ao público com deficiência visual dentro do projeto de acessibilidade aqui dos museus do CIM. A igreja atualmente não tem mais o uso paroquial permanente, né? Mas ela é utilizada principalmente em eventos culturais, em concertos de música lírica, música sacra. E aqui nós temos um vitral, né, do século XX, da década de 50. Diante das outras obras, é bem mais recente. Aqui nós temos a obra de maior dimensão aqui do museu, que é uma representação de uma Nossa Senhora da Piedade, o Pietá, em madeira, oriunda do Colégio do Carmo, casa da igreja do Colégio do Carmo, dos Carmelitas, aqui na Cidade Velha também. Assim como ela, que veio da Igreja do Carmo, outras vieram nesse período, no século XVIII. Sendo que aqui se destaca a coleção de um médico, Abelardo Santos, de quem veio a maior parte das peças que nós temos aqui. Aqui no coro nós temos algumas peças que também foram confeccionadas nas oficinas do Colégio dos Jesuítas, ainda no século XVIII. Temos assim, de atribuição a mão de obra indígena, São Sebastião, a imagem de São Sebastião também em madeira. Aqui nós já observamos indícios do trabalho indígena, ou nativo mesmo, com o exemplo do prolongamento do olhar, uma linha. Aqui nós temos o corredor de acesso às tribunas de honra, que é uma espécie de camarotes. Na igreja. Nós temos aqui as imagens de roca que eram usadas em construção de rua. É um tempo, né, que aconteceu aquelas construções de rua. Hoje a gente tem mais o sírio, né, que é a maior procissão, é mais falada, mas antigamente, praticamente todos os dias, uma procissão. E elas facilitaram, de certa forma, a presença dessas imagens nas procissões, porque além de serem mais leves, né, elas eram preparadas, ornadas de acordo com o santo do dia, com a necessidade. Um dia, se fosse um santo masculino, elas seriam vestidas como tal. Se fosse uma santa mulher, também poderia ser vestida como mulher. Só recebiam os adereços. Era questão de custo, né? Porque era imagem, se tivesse que ter uma imagem para cada um santo, para cada dia, cada procissão. Aí já barateava, eram mais leves para serem carregadas, né? Não tem toda a estrutura do corpo. Também tinha, as pessoas tinham esse caráter meio teatral, né, um pouco teatral, e elas eram móveis, inclusive articuláveis, assim, criavam então toda essa dramaticidade durante a procissão. Nós temos aqui uma das salas de visita com as imagens, já de maior dimensão, que nós chamamos de imagens retabulares. Também nós temos nas vitrines as imagens que são chamadas de oratório, mais domésticas, né? Que, inclusive, o acervo aqui ele é bastante rico pela diversidade, né? Nós temos desde imagens como essa Nossa Senhora do Rosário, também do século XVIII, a forma que foi produzida com refinamento, material bem refinado, a talha,
planejamento muito detalhado, o douramento. E nós temos também imagens de santeiros, como aqui na a vitrine de Nossa Senhora da Conceição, que também era uma devoção, né, muito forte, então tem muitas representações. E nós temos essa variedade, que enriquece, né? Na verdade, não desmerece nenhuma obra. Essa diversidade, mesmo a do santeiro ou do mestre escultor, ela vem enriquecer mais ainda o acervo, né, a coleção do museu. Aqui adiante nós temos uma Nossa Senhora do Leite, o Maria da Lactação, que é uma imagem, né, colocada como bem rara, porque já além dessa só existiram mais duas no mundo desse período, né, que restaram, se salvaram aí da destruição, que é devido a uma ordem vinda, né, do Vaticano, já no Concílio de Trento, foi proibida a exposição do corpo de Maria, né, da sensualização do corpo, de imagens que sensualizassem, que mostrassem parte do corpo. No caso, essa mostra Maria amamentando o menino Jesus, e isso não era bem visto pela igreja na época. Então, muitas imagens foram destruídas e parou a confecção, né, não foram mais produzidas. A gente encontra ainda pinturas, depois mais escultura, é muito difícil, né, são poucas mesmo. E o Papa agora, né, Francisco, inclusive, ele retomou, ele pediu que voltasse o culto a essa imagem dessa maneira, com a exposição mesmo do seio, né, amamentando, porque já vai falar de assuntos de maternidade, amamentação, né, que são bem, né, colocados atualmente nas campanhas. Aqui estamos na prataria, que é onde são guardados objetos litúrgicos. As três ânforas que são usadas até hoje são da catedral, e elas são usadas na Missa da Unção dos Santos Óleos. Temos também a custódia, que foi feita em 1953 para o Congresso Eucarístico, que está guardada aqui, por questão mesmo de segurança. Três exemplares de Cristo crucificados, em estilos diferentes, século XVIII, XIX. O Agnus Dei, que também é uma representação, bem como é dito no Apocalipse, na Bíblia, foi representado aqui. Aqui a Sala das Santas Mulheres, que é uma certa forma uma homenagem às mulheres que se destacaram no cristianismo, e outras também populares, que nós temos como Santa Bárbara. Nós estamos aqui na Galeria Fidanza. O nome, na verdade, é uma homenagem ao Fidanza, que foi um dos precursores da fotografia aqui no Pará, ainda enviado na época pelo imperador do Pedro II, e ela é voltada especialmente para mostras fotográficas, embora ela hoje já se abra para outras linguagens também, as diferentes das de cima, que são exposições de longa duração. No caso, aqui na galeria nós temos exposições de curta duração. Aqui ainda fazendo parte das dependências do museu, nós temos um jardim Padre Antônio Vieira, que homenageia esse religioso que passou ainda, né, um período aqui antes da sua morte e recebeu esse paisagismo já com a abertura do museu, mas inicialmente ele poderia ter sido um ateliê aberto dentro do colégio. As pessoas ficam extremamente, eu posso dizer uma palavra assim, contempladas e satisfeitas de ver toda a preservação desse acervo. Eu acho que a gente tem que preservar. E ver também uma coisa importante, a construção disso tudo, desses entalhes da igreja, da escultura dos santos, das pinturas. Enfim, isso tudo, é essa imaginária toda, é muito surpreendente para quem visita. Nós temos um rico acervo no Museu de Arte Sacra. A arte amazônica é muito rica.
né? A arte amazônica em vários sentidos, tanto a questão religiosa, quanto a questão da arte contemporânea, quanto a produção artesanal, folclórica. Nós temos um acervo significativo. A Amazônia é, sem dúvida nenhuma, um grande celeiro de produções relevantes. Uma das principais funções do museu é levar ao público toda essa memória mesmo da cidade e também refletir, né, sobre questões do passado e o que, que esse bem, patrimônio, né, material, ele constitui na cidade hoje também, né, ao longo de, depois da passagem de muitos anos e muitas pessoas passaram por aqui em momentos diferentes e deixaram aqui, né, parte da sua memória, história da cidade foi se transformando e o prédio ele continua, né? Ele se manteve ao longo dos anos e ele continua dialogando com a cidade, né? Essa cidade já contemporânea, e a gente tenta trazer também esse diálogo, né? O que que se transformou, né? Como ele pode se transformar ao longo, né, desse tempo. A nossa riqueza, as riquezas das pedras, que também são conhecidas como gemas, né? A gente conhece mais como pedras preciosas, popularmente falando, mas a palavra mais direcionada técnica são gemas. São coisas assim que quando você chega e você vai olhando cada uma, você vendo ela lapidada, você vendo ela bruta, é uma paixão e muito importante para que o povo descubra essa riqueza. Muito importante para que os estudantes venham conhecer o Museu de Gemas, para que eles venham se apaixonar e conhecer essas riquezas que a gente pisa nesse solo paraense. São 5 salas aqui no Museu de Gemas, então tem muitas coisas para que você possa vir descobrir. Meu nome é Iago Andrade, monitor do Museu São José Humberto e do Polo Joalheiro. Além de monitor, sou formado em História e eu vou falar um pouco do contexto histórico do prédio, quando ele foi criado, de como ele foi criado, entre outras coisas. Aqui é a capela do prédio. A princípio ele foi um convento criado pela Ordem dos Franciscanos de Nossa Senhora da Piedade no processo de colonização da América Portuguesa. Como vieram várias ordens religiosas, franciscanos, jesuítas, os carmelitas e os capuchinhos, com o intuito de catequização indígena e a instrução pública, que era o letramento. E aí eles criaram esse convento em 1749, no século XVIII. Ao longo do processo histórico, quando o Marquês de Pombal assume como ministro de Dom José I, ele acaba aqui baixando um decreto régio que expulsa as ordens religiosas daqui do território português. E todos os bens da Igreja Católica passam a ser administrados pela coroa. E aí, ao longo do processo histórico, foram várias outras instituições. A princípio, um convento com o nome São José, depois um hospital, uma olaria, e no século XIX, uma cadeia pública, e no século XX, o presídio São José, que onde teve a rebelião em 1998, 28 de fevereiro, que durou aproximadamente 27 horas. As paredes são as paredes originais no processo de prospecção. Historiadores e as pessoas que fizeram esse projeto de prospecção restauraram a capela, que aqui é onde a gente se encontra, a capela do convento.
tem a parte do teto que infelizmente não é a original, mas a gente conserva a parte dessas abóbadas e essa parte de azulejo azul, que era uma das características das igrejas coloniais. É um neoclássico dentro desse processo de colonização aqui na América Portuguesa. Nós temos também uma réplica do São José. E a gente tem o Museu de Gemas do Pará, que essa pedra representa justamente esses minerais encontrados aqui na região do Pará, da Amazônia, que tem 500 milhões de anos, que foi encontrada no Vale do Rio da Araguaia, naquela região de Tocantins. Além das pinturas. E outra característica também marcante, tanto marajoara como tapajônica, são a presença de animais nas suas cerâmicas e humana, que são chamados de zoomorfismo e antropomorfismo. Já essa parte são os adornos que eram utilizados no dia a dia. É importante frisar que a marajoara que se concentrava ali na ilha de Marajó. Aqui a gente tem uma urna funerária marajoara, onde os indígenas depositavam os ossos e enterravam as urnas funerárias. E já nessa parte aqui é a parte dos povos indígenas tapajônicos, da região sudeste do Pará e de Santarém. E também nós temos as urnas funerárias diferentes da marajoara. Eles não enterravam, eles colocavam os ossos e faziam uma bebida, uma espécie de fermentação para poder fazer a bebida e ingeriam. Além também de um vaso cariátide, que também tinha uma representação simbólica para a cultura dos povos tapajônicos. Já aqui nós temos os cachimbos que eles utilizavam, um apito e um carimbo. Outra característica que é muito bem encontrada e falada no Pará são os muiraquitãs. São os amuletos de sorte e proteção que os indígenas utilizavam. Aqui são as pontas de flechas. Também são feitos por minerais. E já aqui por último são a pedra polida, que é a pedra sabão, um material de alta resistência que eles utilizavam como machado para confeccionar também outros artefatos, outros materiais. Vai encontrar as pedras, as gêmeas daqui da região da Amazônia, tanto esmeralda, a lapidata e a bruta, o ametrino, o diamante e os quartos que são encontrados aqui nessa região da Amazônia. A Amazônia como um todo, não só da região do Pará. Além também a gente vai ter uma madeira fossilizada de mais ou menos 500 milhões de anos, também encontrada aqui. A Serra Pelada, que é esse quadro que representa a riqueza do ouro que os garimpeiros foram para lá em 1978 e até foi mais ou menos em 1992, onde foi desativada, que até hoje ela se encontra também desativada. Balança de precisão, a pinça, a pinta de ouro. Já aqui a gente tem o martelo, a bigorna, o mercúrio, que eles eram utilizados para separar o ouro do ferro. Ametista, opala, malaquita, quartzo de várias cores.
nós vamos ter também materiais dos garimpeiros, que é a bateia e o escafandro, que é uma roupa de mergulho que eles utilizavam desde o século XX. A gente vai ter também as gemas aqui do museu, nessa sala. Vai ter também mais uma madeira fossilizada, avaliada mais ou menos 260 milhões de anos. Nós vamos ter a primeira coleção de joia dos artesãos daqui do Pará, que são os adornos regionais. Uma característica dessa coleção de joias é justamente a imitação da cultura indígena da Amazônia. Tanto que vocês vão encontrar miratã, canção tapajônica, presença de cultura indígena nas joias que são confeccionadas pelos artesãos daqui. Inclusive, a gente tem a ourivesaria aqui no Polo Joalheiro. A gente também tem um curso de ourivesaria, quem se interessar. De surpresa, né? Porque a princípio não sabem da riqueza de gêmeas que se tem aqui nessa região e aí ficam encantados com a pedra, com a dimensão que tem, né, da riqueza da Amazônia, do Pará. E quando eles vêm para o pátio também se encontram, né, com essas gêmeas também ali nessa ponte, né? São quartzo branco e quartzo rosa, então eles ficam deslumbrados. Além também, quando eles vão para a sala, vem as esmeraldas, a ametrina, um diamante. Muitos não conhecem um diamante e aí eles ficam muito encantados com a riqueza. A gente tem aqui essa parte que também, além do museu, funciona o polo joalheiro, a joalheria. Já aqui a gente tem os origens. Artesãos que eles confeccionam, ajeitam as joias, funcionam nesse espaço também. E aqui é o nosso anfiteatro, que é justamente quando funcionava o presídio, era o pátio do presídio, a quadra poliesportiva. E quando ele foi inaugurado junto com o polo de artesanato. E além disso, a parte de cima a gente tem um curso de ourivesaria. O estado do Pará é um dos maiores estados do Brasil e o nosso solo, ele tem, além das esmeraldas, topázios, ametista, amazonita, malaquita, então tem muitas coisas que você pode descobrir aqui dentro do Museu de Gemas. Venham conhecer o Polo Joalheiro, venham conhecer o Museu de Gemas, porque aqui é um mundo encantado. É um mundo de riqueza, é um mundo de beleza, é um patrimônio cultural e mineral do nosso estado.